Então, todo o sistema ele é pensado de uma forma estratégica para ele ser um corpo inteligente. Então você é inteligente, mas não é só você o inteligente, a natureza mais ainda, sobretudo. Então você vai usar as plantas ao seu favor. No caso do nosso sistema agroflorestal, a gente tem uma base de alimentação para o solo, que são plantas que estão ali para ceder o material sempre para alimentar o solo. Ou seja, você vai sempre estar cultivando mais o solo do que plantas. Ao mesmo tempo que você faz isso, você também tem que fazer podas. Principalmente nas plantas que crescem muito rápido, que nesse caso é a bananeira e o eucalipto. O corpo básico desse corpo básico que a gente está falando é o eucalipto, a banana e o café, que está ali. No caso da banana, você tem que fazer a poda de 6 em 6 meses, no mínimo, para você poder controlar o fluxo de floração dela. Você sempre vai manter no começo um cacho, para que ele seja sempre bem produtivo. E aí na segunda safra, no caso, você vai manter 2, talvez, ou não, depende da sua área, depende de o quanto você cultivou o solo ali naquele lugar. Além disso, desse corpo básico, que é o café, a banana e o eucalipto, você vai ter também as fruteiras, que vão ser, no caso, a sua aposentadoria. Você vai ter laranjeira, você vai ter mangueira, você vai ter madeiras como aroeira, angico, tem alguma aqui, essa daqui, eu esqueci o nome dela, tem amora também, goiaba, eucalipto sempre, entendeu? De 1 em 1 metro. E aí nessas entrelinhas é onde a gente vai ter um cultivo mais intenso, com um pouco mais de retorno, que essa sim é a finalidade do corpo, né? Da agrofloresta, da parte da matéria orgânica. Essa linha de árvore, a principal função dela é fornecer o material suficiente, necessário, para que a gente esteja cultivando aqui sempre anuais e hortaliças, entendeu? Plantas que a gente pode estar começando a colher de 20 dias, 25 dias e vai ter um ciclo até, se perdurando ali até por 1 ano e 2 meses, por aí, no caso da mandioca. Então é um pouco mais intenso esse trabalho nessas entrelinhas, né? No caso da linha de árvore, ele é um pouco intenso por causa do crescimento das plantas. No caso da bananeira, porque ela cresce demais. Você sempre tem que estar vigiando ela, fazendo manutenção, tirando folhas, tirando uma bananeira que cresceu demais e que não tem um cacho. Basicamente é isso.